Quarta edição dos Trilhos de Viana, no ano em que Viana do Castelo é cidade europeia de desporto. Nesta edição, as distâncias de 10, 17 e também 27 km, partida e chegada no Estádio Municipal Manuela Machado. E vamos desde já para a distância maior. A distância maior, onde os atletas se preparavam para iniciar a prova, nesta quarta edição deste evento que este ano teve a empresa de Viana do Castelo, a CLS Brands, como main sponsor e também com esse forte apoio da Câmara Municipal de Viana do Castelo, contando com quase 900 inscritos e aqui os primeiros atletas a iniciarem a distância mais longa dos 27 km, num percurso que nos primeiros quilómetros tinha uma boa parte das subidas principais, que numa altimetria que até aos primeiros cerca de 10 km tinha bastantes subidas e que certamente quem quisesse ir para a frente da corrida se tinha que colocar logo na frente nesta fase inicial. Fase inicial onde vemos aqui o pelotão agrupado, João Ferreira do Ararun a ir para a frente da corrida nestes primeiros metros, ele que está a fazer essa transição para as distâncias um pouco mais longas, aqui perto dos 30 km, de novo João Ferreira a correr esta distância que o ano passado esteve mais nas distâncias cerca dos 15, 20 km, enquanto Paula Soares, víamos ali há pouco nas imagens, a pequenina atleta de Marco Canaveses, mas uma gigante atleta com uma performance fantástica e que havíamos a colocar-se também na frente da prova feminina, a entrada nesta zona aqui de floresta mais densa, com Joana Esperança ali de roxo, do Porto Mós, a correr, a colocar-se na segunda posição das mulheres. Joana Esperança, uma atleta natural da zona de Leiria, mas com muitas idas ao Minho, apostou muito forte no troféu de provas organizado por Carlos Chá no ano passado, ele que esteve presente nesta prova a correr e nestes primeiros metros de prova, João Ferreira e Paulo Mesquita. Paulo Mesquita era o colega de João Ferreira nesta parte inicial da prova. Paulo Mesquita, confiante neste início de ano, esteve muito bem no Campeonato Nacional de Ultra em Severo do Voga no início de janeiro, foi 11º da geral, mas lutou pelos primeiros lugares durante muitos quilómetros e João Ferreira, que no final de 2022 acabou por ser quarto classificado na Taça de Portugal na Guarda, mas apresenta-se sempre como um atleta muito rápido, tal como o homem que vemos agora nas imagens, Avelino Macedo, de Vila Verde, a correr, campeão nacional no seu escalão de homens 40 no sprint em 2022, na frente do atleta espanhol que vemos neste momento nas imagens, Oian Amurrio, que vinha na frente da Armada de Águias de Alvelos, Oian Amurrio, que voltava a correr em Portugal, por exemplo, em novembro foi quarto na prova dos Amigos da Montanha, e depois, como falava, a Armada do Águias de Alvelos, com Paulo Fonseca a liderar este grupo, depois com Sérgio Sá atrás e Bruno Ribeiro, que vemos agora nas imagens, o vencedor do Trail da Póvoa de Varzim no mês de janeiro, quando na zona do estádio nos preparávamos para ter a partida da segunda distância dos 17 km, onde vemos atletas agora a iniciar a prova neste estádio com o nome da três vezes participante nos Jogos Olímpicos de Barcelona, Atlanta e Sydney, Manuela Machado, que estava a apoiar este início da prova dos atletas de todas as distâncias e, claro, nos 17 km, onde na parte inicial víamos na frente da prova Ruben Veloso. Ruben Veloso, que tinha aqui o atleta também da Academia de Arcos de Valdevez próximo de si nestes primeiros metros e o seu colega de equipa Vítor Carvalho, Vítor Carvalho que vemos neste momento das imagens. Ruben Veloso a ir para a frente desde início, vencedor dos 21 km da Extreme Marathon no mês de dezembro e a ir então para essa primeira posição na frente da corrida nos primeiros quilómetros. E nas mulheres era a atleta de Ponte da Barca, Marta Veloso, Embarca Running, que seguia na frente de Ana Rita Carneiro, elas que se encontraram a correr no ano passado em Afife, Ana Rita Carneiro na segunda posição nestes primeiros quilómetros, e depois na terceira posição tínhamos Joana Fernandes, a Aqua Fit, a atleta que já por 2019 vencia provas nas distâncias curtas como a Serra Amarela, e voltávamos ao estádio onde já tivemos aqui nesta altura a chegada da distância curta, Nelson Loureiro a ter mais um pódio depois do segundo lugar do Trail do Rio Paiva perto de Sinfães, da vitória em Severo do Voga em janeiro, a ser o vencedor juntando-se à vitória de Alejandra Saint-Romain, atleta galega nas mulheres.
Prova correu-me bem, apesar de ter aqui uma lesão do tendão, daqueles, não deu para dar aquele máximo que normalmente costumo fazer, independentemente do resultado, em qualquer tipo de prova, é sempre dar o máximo, porque treinámos durante a semana, já com esse propósito, porque as organizações criam-nos trilhos, criam-nos certas provas, para nos desafiar, e acabamos por participar nelas para isso, para nos desafiar, e prova lindíssima, é a primeira vez que cá estou, neste trilho, organizado por eles, e toda esta parte final, quem conhece esta parte final, passámos aqui junto ao Ribeiro, pá, é fabuloso, dá para correr, dá para caminhar, dá para usufruir um pouco da paisagem, de todo o panorama que encontramos ali, muito variável, muito single track, pá, espetacular, muito bonito. É pena, infelizmente, a florestação está a acontecer e acabámos por perder um pouco da essência da verdadeira floresta que normalmente costuma estar aqui de origem. Bueno, muy bien, el recorrido exigente, exigente, muy bonito, intenso, pero muy, muy bonito, una zona muy bonita, arboleda, parte final muy bonita, duro, pero corto, pero intenso. Trilhos desafiantes. Sí, sí, una prueba muy bonita, la verdad, sí, la verdad. Pasó rapidísimo, un recorrido precioso, qué decir, bueno, voltaré, si cabe, voltaré a estar aquí. E voltamos aos trilhos, aqui está à frente, uma vez mais, da distância maior, os 27 km. Na zona das Lagoas do Parque Eólico, numa altura em que os atletas estavam já a cerca dos 500 metros de altitude, lembrando que este percurso dos 27 km tinha um desnível positivo a rondar os 1.500 metros, e neste percurso que teve Leandro Freitas como diretor técnico, tínhamos Paulo Mesquita e João Ferreira sozinhos na frente da corrida. Paulo Mesquita, mais experiente nestas distâncias um pouco mais longas que no ano passado de 2022, nessa continuação do seu percurso pelo trail, passou também por Chamonix, onde correu o OCC, e seguia então na companhia do homem do Ironman, e Avelino Macedo, muito seguro no terceiro lugar, quinto classificado nos 25 km de Severo do Voga no início do mês de janeiro, o homem que aproveitou o final de dezembro para passar pelas São Silvestres, onde foi quarto, por exemplo, na São Silvestre de Ponta Barca, e o atleta espanhol que seguia logo atrás, Oyan Amurrio, firme na quarta posição, atleta que, como já dissemos, já correu várias vezes em Portugal, e Paulo Fonseca. É bom ver Paulo Fonseca de regresso aos trails de forma regular, ele que nos últimos anos sentiu também um desafio familiar muito grande com o seu filho, com o Martim, e que no mês de janeiro esteve no campeonato de Ultra em Severo do Voga, acabou por fazer pódio no trail da Póvoa de Varzim, trail que foi ganho pelo seu colega de equipa Bruno Ribeiro, aqui também a correr em Viana, e Paula Soares. Paula Soares, no final de dezembro, quando tentou revalidar o título de vencedora da Taça de Portugal na Guarda, acabou por não o conseguir, alguns problemas físicos nessa altura, quando vinha de uma sequência de resultados muito boa, depois da vitória na Serra d'Arga, da vitória também em casa, em Marco de Canaveses, no Trelo do Marco e no Trelo do Aqueduto. Paula Soares, que vemos neste momento, nestas imagens, verdadeiramente incríveis nesta zona do percurso, uma zona muito rápida, o sol a embelezar este percurso, mas Joana Esperanço estava logo atrás, quarta classificada no final do mês de janeiro, na semana anterior em Sintra, na corrida Fim da Europa, na 32ª edição dessa prova de 17 km, Joana Esperanço na segunda posição, que fez a sua estreia no ano 2022 nos três dígitos ao vencer os 100 km do Transpeneda Jerez, um ano que ficou marcado por essa performance fantástica nas provas organizadas por Carlos Sá. Começou logo no mês de abril com a vitória em Foscoa, depois, além do Transpeneda Jerez, também Penacova, Serra d'Arga, foi assim um ano extraordinário para Joana Esperanço. E por falar em provas extraordinárias, a atleta que vemos nas imagens, Sandrina Gomes, Let's Trail Team, teve um início de ano extraordinário mesmo, com a terceira posição nos 28 km Trilho dos Reis em Porto Alegre, no início do ano. A atleta que seguia na terceira posição, precisamente,
a terceira posição que alcançou também no seu escalão no circuito de trail no ano passado, no escalão das mulheres 45. Tinha atrás de si Eliana Pereira, da Alexandra Carvalho Team, Carla Ferreira, de Vila Verde a Correr, e Andréia Dantas, da EDL Trail. Quando no estádio passávamos dos 27 para os 17 para termos a vitória de Vítor Carvalho, vencedor na última edição e a revalidar o título e a ultrapassar nos últimos quilómetros do seu colega de equipa Ruben Veloso, os dois do Minha Lima Trail, que deixaram logo atrás Ricardo Esteves da Academia Desportiva de Arcos Valdevez. Durinho, como no ano passado, é uma prova muito dura, mas eu gosto, no início é bastante a subir. Depois é pôr o ritmo e andar para a frente, e é o que der. É o que eu faço sempre em todas as provas. E repetes a vitória? Repeto a vitória. Não sei como, olha, correu bem, dei tudo por tudo, como sempre. E olha, está à vista o resultado. Estes trilhos aqui de Viana, como é que se sentem? Muito lindo mesmo. É um trilho muito, muito bonito. Bem marcado, parabéns à organização, está mesmo muito bem. É um trail que aconselhas? Aconselho toda a gente a vir fazer, que é muito bom mesmo. É duro no início, mas depois custa menos. Nas mulheres, Marta Veloso, vencedora aqui nos 17 km, vencedora também da São Silvestre de Cardielos no final do ano passado, deixando atrás de si Joana Fernandes, a terceira, a segunda, precisamente o resultado que alcançou o ano passado no trail de Águas de Alvelos em abril, e Ana Rita Carneiro, logo atrás, vencedora da distância curta da Extreme Marathon do Jerez. Foi muito difícil, o percurso é lindíssimo, vale a pena repetir, eu já tinha feito nos anos anteriores, este ano modificou um bocadinho, mas é aliviar o stress. Os percursos na montanha são sempre fantásticos e a prova está, a organização está de parabéns, estava muito bem marcado, percursos lindíssimos, eu adorei. E para ti, finalmente a vitória, o que é necessário para vencer estes trilhos de Viana? Treino. Sem dúvida que o treino é essencial. Ninguém vem para uma prova destas se não fizer treinos durante a semana. É arriscar. Por isso, há que ter treino e há que ter objetivos. É foco e determinação e principalmente divertimento. Eu ando nisto porque me alivia o stress da semana. Uma semana que é passada na escola, professora do primeiro ciclo, há aí essa vontade também de estimular a corrida aos jovens? A corrida, não só, o desporto. Eu acho que hoje em dia os jovens e principalmente as pessoas estão muito sedentárias. Eu acho que não só isto, não é só a corrida, a caminhada, mas todos os tipos de desporto, acho que as pessoas deviam se integrar em algum para conseguirem fazer alguma coisa, não é? Não é só comer e sentar no sofá. Acompanhamos a quarta edição dos Trilhos de Viana no ano em que Viana do Castelo é cidade europeia de desporto e está na altura de avançarmos com o desfecho da distância maior, os 27 km. Onde os dois homens da frente se aproximavam da zona do Marco Geodésico de Outeiro, bem lá no alto, junto ao Parque Eólico, numa zona cerca dos 18 a 9 km de prova, onde depois, a partir daí, com pequenas subidas pelo meio, mas muitas descidas até chegar ao estádio, a Viana, Paulo Mesquita e João Ferreira alternando a frente da corrida, a fazer um verdadeiro trabalho de equipa, lembrando aquele trabalho de equipa que vemos muitas vezes nas provas de ciclismo, e seguiam juntos, imagens impressionantes. Vejam só como um dia completamente limpo, o céu lá muito, muito bonito, e a permitir que, de facto, os atletas pudessem desfrutar destas vistas impressionantes na quarta edição desta prova. E depois, mais à frente, íamos ver que aí sim este duo da frente ia partir um pouco, mas até bem perto da meta iam seguir próximos, e atrás de si, solitário, Avelino Macedo, há muitos quilómetros neste terceiro lugar, a tentar ver lá na frente o homem do Vila Verde a correr, a tentar ver na frente os atletas do Ironrun e da Furfor Running Project, porque de facto as vistas eram extraordinárias, mas o Avelino estava nesse terceiro lugar. Vemos nesta descida junto ao Marco Geodésico os atletas a aproveitarem para aumentar o ritmo. Avelino Macedo, que já falamos algumas vezes dos excelentes resultados que estes atletas aproveitaram por fazer, alguns deles na Extreme Marathon
do Jerez no mês de dezembro, e Avelino Macedo não foi exceção, porque foi vencedor dos 32 km nessa prova que decorreu no início do mês de dezembro, a aproveitar ele também para o mês de dezembro para ir à estrada, para aumentar o seu ritmo e para fazer desafios diferentes. E por falar em lugares que estavam seguros, tivemos neste momento nas imagens o Oyan, ele que já pelos anos 2017 corria pelos trilhos nacionais, pelos trilhos portugueses e por estas zonas incríveis que vemos aqui entre a muita pedra destas zonas do Minho, desta zona de Viana do Castelo. Vemos de facto trilhos extraordinários. Quando vemos Paulo Fonseca, ele que seguia sempre à frente dos seus colegas de equipa, depois no final, mais perto da meta, a ordem acabava por mudar, mas Sérgio Sá aqui já mais perto de Paulo Fonseca. Sérgio Sá, o homem que esteve também no pódio dessa Extreme Marathon de Jerez, mas nos 42 km, e no estádio, com esta vista extraordinária, aproximávamos de ver Paulo Mesquita a vencer os 27 km nesta quarta edição dos trilhos Viana CLS Brands, e atrás de si, João Ferreira, bem perto, como dizíamos, só na parte final, acabou por haver esta pequena separação, ligeiros segundos de diferença entre os dois. Foi uma prova muito bem disputada com o João Ferreira, logo desde o início. Destacámos logo os dois no final da primeira subida e desde então foi logo uma luta a dois, onde eu vim sempre com o João, dividimos ali um bocado a prova, puxou um bocado ele, depois a partir do meio da prova comecei a puxar eu, e onde o que foi decisivo foi agora estes dois, três últimos quilómetros finais, onde eu consegui dar tudo e ganhar a prova. São trilhos desafiantes aqui em Viana. As subidas não são muito longas, mas são muito técnicas e dá para uma pessoa ficar muito bem amassada. É muito técnico este monte, é muito, muito bonito, tem muitos single tracks, que é aquilo que a gente que pratica trail gosta, e dá um prazer enorme correr em trilhos assim como este. Um espaço que tu bem conheces, por aqui treinas, não é? Sim, eu não treino, já treinei muito tempo, onde já fui muito feliz nestes trilhos e espero continuar a ser. Fiz parte da EDB Viana Trail durante bastantes anos e pronto, eu conheço bastante bem estes trilhos e adoro correr aqui. Olha, na corrida, trail ou estrada? No trail, sim. Acima de tudo, eu adoro trail. Não tenho, posso tentar fazer uma prova de estrada, mas simplesmente por desafio, mas não tenho muito interesse na estrada, mas principalmente no trail só. E também o desfecho da prova feminina de 27 km. Paula Soares, certamente a preparar o próximo Campeonato Nacional de Trail, que decorrerá no mês de abril em Viana do Castelo, na liderança isolada da prova, com um ritmo muito forte desde o início, e Joana Esperanço na segunda posição, atleta do Porto Mós a correr atrás da atleta do Sacatrilhos, Ana Dia. Grande prova nestas duas atletas a manterem-se nestas duas posições da frente, sempre muito regulares. E por falar em regularidade, Let's Trail Team, Sandrina Gomes, 13ª no Circuito Nacional de Trail no ano 2022, para mais um pódio, para repetir o pódio dos Trilhos dos Reis. E no estádio tínhamos então a chegada de Paula Soares a vencer neste início do mês de fevereiro a quarta edição dos Trilhos de Viana, e atrás de si, para a segunda posição, Joana Esperanço a dividir por dois o quarto lugar da corrida Fim da Europa em Sintra, a ser segunda em Viana do Castelo. Espetacular, hoje tivemos um tempo espetacular, a organização está de parabéns, tudo bem marcado, os trilhos fantásticos, estão de parabéns. Olha, e ali antes do meio da prova vieste para a frente? Sim, vinha com a Joana, mas 8, 9 km distanciei-me, não sei, pronto, cheguei ao fim. Fala-nos da dificuldade deste trail, destes trilhos. Opa, espetacular, a dificuldade era naquelas subidas mais acentuadas, mas estava tudo top. É assim, começou muito rápida e depois com uma longa subida, e o ritmo foi sempre muito alto, a Paula pôs sempre um ritmo muito alto. Tive uma queda por volta dos 4 km, não me magoei, mas senti muita... Tive que abrandar um bocadinho com algum receio de voltar a cair, mas efetivamente é um tipo de percurso que não se adapta às minhas características, porque é muito técnico, tem muito para-arranca, com muitos obstáculos naturais,
Eu, como sou uma atleta, gosto muito mais de correr, tive algumas dificuldades nesse sentido, mas correu bem. O que interessa é vir conhecer mais uma serra, nunca tinha vindo cá, foi bom, foi bom. E por isso é que não deu para continuar a acompanhar ali a Paula Soares, no início estiveram as duas na frente? Sim, a Paula tem um currículo indesejável, é muito difícil acompanhar uma atleta que é muito rápida, e eu não tenho a velocidade dela. Ainda tentei, mas depois preferi impor o meu ritmo e deixá-la ir e tentar fazer a minha prova. E na reportagem também o vereador do Desporto da Câmara Municipal de Viana do Castelo, Ricardo Rego. Recordamos, Viana em 2023 é Cidade Europeia de Desporto. Excelente organização, os Trilhos de Viana estão de parabéns, o Leandro está de parabéns, tem-nos vindo a aprimorar com as suas provas e tem sido fantástico e hoje, pelos vistos, até superou as expectativas daquilo que a organização pretendia e foi uma excelente prova. Temos aqui partida e chegada neste emblemático Estádio Municipal Manuela Machado, uma filha da terra. Um espaço que vai sofrer requalificação, vai ser ampliado, que novidades é que há? Sim, é isso que temos previsto, a cidade desportiva vai partir daqui. A ideia é apetrechar nas traseiras do estádio equipamentos esportivos, inclusive equipamentos esportivos para a iniciação ao trail e ao desporto de montanha, ao nível do cycling, e vamos ter também aqui uma unidade para treino específico para os atletas do atletismo, nomeadamente naquilo que é o lançamento do peso e do dardo, para eles poderem treinar à vontade e sem problemas. E já um balanço final com o organizador Leandro Freitas. Superou todas as expectativas, pois estava a pensar que iria haver um decréscimo de inscrições, isto porque tenho acompanhado outras organizações e quase todas baixaram, até uma inclusive baixou para metade de participantes. Para mim foi uma surpresa, dos eventos todos que eu fiz é o segundo mais concorrido, o que só posso estar feliz pela presença e que as pessoas, pelo feedback que tenho tido, gostaram do percurso, estão as marcações irrepreensíveis, que é isso que eu quero, que ninguém se engane, que o pessoal venha cá, não se aleije e que se divirta. Como é que o organizador caracteriza os Trilhos de Viana? Os Trilhos de Viana são os trilhos muito técnicos, eu evito estradões, gosto de zonas técnicas que o pessoal tenha que se aplicar a fundo, ir buscar os seus limites, porque para mim o trail é a superação de limites e já por isso eu faço três distâncias para aqueles que não têm tanta capacidade como os de elite, por exemplo, tento dividir isso, mas são os trilhos que eu tento mudar, aliás, todos os anos mudo, os percursos nunca são os mesmos, tento variar e lá está, são muito técnicos e teve agravado essa tecnicidade devido ao mau tempo que tivemos, muita chuva torrencial que deixou muita pedra solta à vista, o que acabou por as descidas são piores que as subidas, é mais fácil subir agora nestas montanhas. E assim foi a reportagem na quarta edição dos Trilhos de Viana. Quem veio, gostou. Olá, estamos aqui nos Trilhos de Viana, somos o Afivense Trail e até temos gostado de estar aqui, gostamos ou não? Sim! Nós somos a equipa Renasce de Chafé e gostamos muito de fazer trails, uns caminhadas, outros correr, isto é um espetáculo.